navio já ancorou aqui no porto de Assuan. Agora são 4:30 da manhã e o motivo de levantar tão cedo assim é para fazer uma visita especial em Abu Simbel, que fica a 2 horas e meia daqui de carro. É importante, não pode deixar de visitar Abu Simbel. Quando você vier ao Egito, este é um dos pontos principais de visita no sul do Egito. Abu Simbel, o templo do famoso faraó Ramsés II. Vamos lá. Bem, depois de 3 horas de viagem, chegamos aqui no extremo sul do Egito, na fronteira com o Sudão. E encontramos com este enorme lago artificial, construído na década de 60 por Nasser. Por incrível que pareça, ele tem 500 quilômetros de largura, daqui até o Sudão. E a construção desse imenso lago, na década de 60, trouxe um grande problema para um templo dos mais conhecidos do Egito, o templo de Abu Simbel, que logo vieram com a solução, que nós vamos ver agora. Estamos em Núbia, na região de Abu Simbel. Só nesta região aqui tem mais de 10 templos. Este aqui, o templo de Ramsés II, em Núbia, é o mais conhecido de todos. E o mais importante, o mais grandioso. E ele foi construído pelo faraó Ramsés II em 1250 a.C. E o motivo dele ter feito um empreendimento desta envergadura, em pleno deserto, a fronteira com o Sudão, longe de tudo, tem um único motivo: amedrontar possíveis invasões de quem vinha do Sudão, ou seja, do sul, para o norte. Quando chegasse aqui nesta região, no deserto, e olhasse para esse templo e visse o tamanho das estátuas do faraó, imaginasse: nossa, se aqui no meio do nada ele construiu isto, imagina o que tem para cima, é um reino poderoso, não vamos. E também foi para homenagear a sua esposa, Nefertari, que está junto com ele ali, aquelas estátuas. Com o aumento do volume da represa construída por Nasser, começou a ameaçar o templo, ou seja, a água ia cobrir o templo que estava justamente nesta região aqui, olha. Então a Unesco patrocinou a mudança de localização do templo, ou seja, remover o templo daqui para 200 metros à frente e a 69 metros de altura. Portanto, o templo estava justamente nesse pequeno lago aqui, olha, que foi transferido de lugar para salvar o templo. O interessante é que dentro dele tem uma abertura que 2 vezes por ano o sol entra, no mês de fevereiro, no mês de outubro, em dias específicos, o sol entra por esta abertura e ilumina 2 estátuas do faraó que está lá dentro. É um fato impressionante que ainda hoje, mesmo depois da mudança do templo dessa região para 200 metros acima, continua o sol no mesmo mês
iluminando o mesmo lugar desde 1250 a.C. É o templo da esposa do faraó Ramsés II, Nefertari. Note que na fachada de entrada tem Ramsés II, Nefertari, Ramsés II. Do outro lado, Ramsés II, Nefertari, Ramsés II. E no meio, a entrada. Não era um templo religioso. Este é uma homenagem à esposa dele. Tanto é que as pinturas que tem lá dentro são pinturas sensuais, de roupas núbias, dando a impressão de que era transparente. É um templo do amor de Ramsés II para sua esposa, Nefertari. Todo este complexo foi descoberto em 1860, mas o importante desses dois templos, tanto de Ramsés II como o de Nefertari, as pinturas nos capitéis e nas paredes são originais de 1250 a.C. Portanto, é um show o que tem aí dentro, pinturas originais da época de Ramsés II. Se o templo de Nefertari, a esposa do faraó Ramsés II, era o templo dedicado ao amor, à sensualidade, este aqui, o templo de Ramsés II, é dedicado às suas vitórias em guerras, das batalhas que ele travou. Portanto, as paredes estão repletas de hieróglifos e figuras de batalhas. Este é mais um destino que a Caprice Turismo tem para você no Egito. Ligue para nós, acesse o nosso site e veja os nossos roteiros para você. Venha conosco, tenha certeza que você terá a melhor e a mais completa viagem dentro do Egito que existe no mercado brasileiro.